Paz e bem, amados irmãos e irmãs, eu sou Frei Ulisses Calvo e estamos aqui para continuar a nossa novena preparatória para a festa de São Francisco de Assis. Hoje o nosso tema é Louvado sejas meu Senhor pela irmã Terra. Vamos então rezar com São Francisco. Primeira oração da nossa novena. Vamos rezar juntos. Senhor Jesus Cristo, que premiastes vosso servo Francisco com vossas chagas e os tornaste instrumento de paz e de reconciliação na vossa Igreja, nós vos pedimos, concedei-nos também a graça de transformar nossos sofrimentos em graça de salvação para nossos irmãos e irmãs. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nossa Mãe Terra, com frutos, campos, flores, sou uma parte de uma imensa vida que generosa reluz em torno a mim. Reflitamos então com São Francisco. Dizia o santo no Cântico das Criaturas: Louvado sejas, meu Senhor, por nossa irmã, a Mãe Terra, que nos sustenta e governa e produz frutos diversos e coloridas flores e ervas. Esse texto que São Francisco escreve, reverenciando a terra como irmã e também como mãe, nos mostra que nós precisamos ter realmente um respeito muito maior pela terra, porque dela nós tiramos o sustento para a nossa vida, o sustento para a nossa própria existência no planeta. Todos os animais dependem da Mãe Terra para sobreviver. Nós precisamos então criar um modo de relacionamento com a terra mais respeitoso. Ela não é um produto de mercado, ela não é uma coisa que você possa se alienar. Nós estamos externos a ela, mas todos os seres vivos pertencemos à terra, né? Como nos revela a Sagrada Escritura: tu és pó e ao pó voltarás. Nós somos constituídos de todos esses elementos que vêm da terra, nossa irmã. Hoje nós vamos complementar a reflexão com mais uma lógica da Laudato Si, uma reflexão da Laudato Si. Aqui nós vamos falar então do consumismo e um novo estilo de vida. O Papa Francisco afirma que a humanidade precisa mudar, tomando consciência de uma origem comum, de uma recíproca pertença e de um futuro partilhado por todos. Isso permitiria o desenvolvimento de novas convicções, atitudes e estilos de vida. Surge assim um grande desafio cultural, espiritual e educativo que implicará longos processos de regeneração. O consumismo obsessivo é um reflexo subjetivo do paradigma técnico-econômico. A proposta aqui é de um novo início, deixando para trás o consumismo que destrói. Que nosso seja um tempo em que se recorde como despertado uma nova reverência face à vida, pela firme resolução de alcançar uma sustentabilidade pela intensificação da luta em prol da justiça e da paz, e pela jubilosa celebração da vida. Como falava no início, então aqui o Papa reforça essa ideia de que nós não podemos ser seres depredadores da natureza. Nosso modo de consumir precisa ser repensado e revisto para que nós não sejamos verdadeiros vírus que vão consumindo o planeta. Nós precisamos ter um estilo de vida mais sustentável. Nós precisamos aprender a consumir menos e otimizar os nossos recursos naturais, minerais e também animais. Que nós possamos ter consciência de que nós não estamos alheios, fora da realidade do mundo, mas nós pertencemos a esta realidade e, se ela for destruída,
nós também seremos. Aprendamos com São Francisco: a terra é nossa irmã e nossa mãe. Doce é sentir em meu coração. Sendo amor. Gesto concreto. Você já plantou uma árvore? Então, nosso gesto concreto de hoje é este: plante uma árvore. Nesses tempos de muitas frutas, caju, manga, por que não guardar a semente para poder plantá-la mais tarde? Fazer as mudas e até mesmo presentear alguém, levar em algum determinado lugar, comunidade, e levar essa muda para que seja plantada. Além de propagar um clima mais agradável, você também poderá favorecer a alimentação de alguém. Em alguns lugares, por exemplo, se aproveitam terrenos baldios para que se criem ali hortas comunitárias. Por que não juntarmos uma turma, fazermos aquele famoso puxirum, limpar o terreno e lá plantar hortas, frutas, verduras e até mesmo ervas medicinais que serão usadas pela comunidade. Fica então esse gesto concreto. Vamos então agora partir para a nossa segunda e última oração do dia. Glorioso São Francisco, o mundo todo vos admira e venera, e ainda hoje sois um santo que impressiona e comove do mesmo jeito como quando viveste há 800 anos. São Francisco, vós nos ensinais desta maneira que somos todos irmãos e irmãs, e que o testemunho forte de autenticidade vale mais que a pregação. Vós nos ensinais que nós também podemos transformar o mundo com nosso testemunho e nossa decisão. Grande é a vossa valia diante de Deus, ó São Francisco, por causa da vida rigorosa que escolheste por amor a Deus. Assim seja. Amém. São Francisco de Assis, rogai por nós. Meu querido irmão, minha querida irmã, como é bom podermos encerrar esse momento de oração com você. Muito obrigado por nos acompanhar até aqui. Eu peço também que continue conosco nesse finalzinho de novena. Amanhã estaremos celebrando o tema morte, que é um tema muito complexo na nossa sociedade atual. Vamos então contar com a sua audiência também para esse dia da novena. Concluo a nossa reflexão, o nosso momento de oração de hoje, com a bênção de São Francisco. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Volte para vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Volva para vós o seu rosto e de vós tenha misericórdia. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, por intercessão de São Francisco de Assis. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Paz e bem.